Olá galera do canal Mix Play, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. E vamos de UTS, Universal Truck Simulator. Vamos para mais um vídeo falando da atualização do jogo, né? Que já tem tempo, estamos aí aguardando como é que vai ser essa atualização. E eu tenho uma curiosidade para falar sobre essa atualização. Prestem muita atenção no que eu vou falar para saber se aconteceu ou se eu tô ficando louco, tá? Mas antes, inscreva-se no canal, ative o sininho, marca a opção todas, deixe seu like, curta, compartilha, tá certo? Deixa o seu comentário aí, o que você achou do vídeo, do canal, do jogo, da atualização, das imagens, enfim. Gente, vamos lá, vamos falar aí do Universal Truck Simulator sobre uma coisa estranha, uma curiosidade, ou eu tô ficando doido, ou eu tava dormindo, sei lá, tá? Prestem muita atenção, fiquem no vídeo, não saiam, para vocês saberem do que se trata. Mas antes eu quero falar assim, ó, eu vou mostrar aí várias e várias imagens, são bastante, hein? Várias imagens da próxima atualização aí do Universal Truck. A Interactive disponibilizou aí pra galera, então são várias imagens e eu vou estar mostrando para vocês, tá certo? Mas antes eu quero falar uma coisa, mano, até curioso, porque eu tô sem entender até agora. Eu tenho dois celulares, né? Um é só para jogo mesmo, mas eu tenho o Universal Truck nos dois celulares. Pois bem, eu acordei cedo, tal, enfim, fiz tudo que eu tinha que fazer. E aí vi que tinha uma atualização para ser feita. E aí quando eu fui ver, era do Universal Truck Simulator. Sim, uma atualização do Universal Truck Simulator. A menos que eu tivesse muito bêbado de sono, ou seja lá o que, eu entrei na Play Store e fiz a atualização. Fiz a atualização do Universal Truck Simulator. Sim, senhores e senhoras, eu fiz a atualização. Eu não tô ficando louco, porque eu tenho certeza do que eu fiz. E aí que vai a minha pergunta e eu quero saber de vocês se aconteceu a mesma coisa. Eu fiz a atualização, só que quando eu fui fazer no outro celular, não apareceu a atualização. Eu falei, caramba, e é justo no celular que eu gravo os jogos. Aí eu falei, ah, vou ter que gravar no outro mesmo. Só que quando eu fui para o outro celular, não tinha atualização. Gente, eu não tô ficando doido. Eu fiz a atualização. Então, a pergunta que eu faço, vocês receberam a atualização do Universal Truck e depois ela desapareceu? Porque tá marcando a última atualização do dia 23 de agosto? De agosto, alguma coisa assim. E não apareceu, então eu fiz a atualização hoje e depois sumiu. Aí entrei na Play Store nos dois celulares e não tinha atualização, só tinha atualização, sabe, anterior. Eu achei muito estranho. Eu falei, será que eu tô ficando maluco? Será que eu achei que fiz e não fiz? Então, uma curiosidade aí, quero saber de vocês, se vocês receberam essa atualização do Universal Truck. E se receberam, digam-me se ela continua normal, se saiu mesmo, se aconteceu alguma coisa, voltou atrás, tiraram a atualização. Eu não estou entendendo nada, eu só sei que eu fiz. Isso eu tenho certeza, não estou ficando louco, tá certo? Então, curiosidades à parte, eu vou mostrar as imagens da próxima atualização, já que eu fiz e não tem atualização. Então, eu vou mostrar o que a Interactive mostrou aí pra galera, tá certo? Então fiquem atentos aí que são várias imagens. Bem, tá aí a primeira imagem dentro da cabine de um caminhão, que eu não sei dizer qual é, tá certo? E aí tá vendo um estacionamento perto de uma empresa, as montanhas lá na parte esquerda, lá ao fundo, né? Essas imagens parece que são todas do mesmo cenário. Ah, deixa eu só falar uma coisa.
quando eu falei que eu fiz a atualização, eu li o que veio, que seriam dois caminhões, agora não vou lembrar agora, dois caminhões, eu deveria ter tirado um print antes, dois caminhões, aí estava escrito um novo estado, resolvido o problema de bugs, tinha sido retirado um outro negócio do jogo, que eu não vou lembrar agora, então eu cheguei a ler, tá? A descrição ali da atualização. Então, só para ficar claro. Bem, aqui já é a mesma imagem, acho que do mesmo caminhão, só que em um outro ponto da cidade. Certo? Então, vou mostrar a outra imagem agora para vocês. Então são várias imagens, né? Então eu nem vou tentar explicar muita coisa, mas aí vocês vão observando estacionamento aí. Vou tentar passar o mais rápido possível as imagens, né? Para não falar muito em cima. Aí foto do cabine, da cabine do caminhão e da cidade, né? Mais uma foto da cabine, aqui já as montanhas e bastante neve. Agora aqui já vê mais neve, a montanha bem esquerda, a avenida. Aqui a mesma foto, né? A princípio parece ser de ângulos diferentes. Em momentos diferentes. Aqui mais as geleiras ali, a neve, a montanha à esquerda e a avenida. Aí mais uma foto. Aqui mais uma imagem bonita, até uma praça, um cavalo. Aí tem uma segunda imagem que mostra essa mesma praça, mas de um ângulo diferente, que fica bem bonito também. Você vê ali, ó, ao fundo, acho que deve ser alguns bares, loja. Aqui, ó, bem bonito. Interessante. Minha próxima foto, cabine. Caminhão, avenida. Vamos ir para a próxima. Aqui eu não sei, parece um pátio, é isso? Sei lá. Parece uma estradinha de terra também ali. Dá a impressão de ser, não sei. Mais uma foto. Então, parece que é o mesmo cenário, né? O mesmo trajeto. Várias imagens, enquanto vocês vão vendo aí. Que a Interactive liberou, né, várias imagens para mostrar aí como é que está ficando essa atualização e esse novo mapa. Então tem aí muitas imagens, tanto do centro urbano, né, da cidade, fora de estrada também, aqui uma parte mais aberta que é a do lado direito. Ao fundo, bem lá ao fundo, tem aquelas pás eólicas. Aqui uma imagem bem bonita, parece que o sol se pondo, né? E aquelas pás eólicas, acho que é eólicas ou é aeólicas? Não, é eólicas, eu acho. Aqui, ó, mais aproximado, bem bonito, bem interessante essa imagem, ficou bonita mesmo. A próxima, então liberaram, essa foto ficou bonita também, hein? As montanhas. Esse prédio aqui do lado direito, um estacionamento que não dá para saber o que é. Mais uma foto aí interna do caminhão. É realmente muitas fotos. Outra. Essas fotos aí já é só para dar uma visão
interna mesmo do caminhão. Aqui já escurecendo, parece próximo daquela praça, onde tem um cavalo. Aqui, será que é uma ponte? Aqui não dá para identificar direito. É, pode ser, porque tem um rio agora, visto de dentro do caminhão. Então pode ser que seja realmente aquela outra imagem. Aqui é o mesmo rio, só que aí descendo do caminhão, né? Do ponto de vista do motorista, fora do caminhão. Mais uma foto aí interna do caminhão. Eu tô olhando as imagens aqui, eu deveria ter olhado também ali o retrovisor, agora que eu tô olhando, para ver se o retrovisor é o mesmo, para saber se é o mesmo caminhão ou não. Mas parece que é o mesmo. Bem, gente, essa é a última imagem. Eu espero que vocês tenham curtido. E deixe nos comentários se vocês chegaram a atualizar o jogo, se está atualizado, se não está. Porque eu não estou ficando louco, eu atualizei, eu li a descrição do vídeo. Vocês podem confiar em mim. Bem, de qualquer forma, se eu estou ficando louco ou não, deixe aí nos comentários e deixe aí, sei lá, um salve. Ajuda bastante. E não esqueça, óbvio, de se inscreverem no canal. Tá certo? Um abraço a todos. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.